Conforme você observa, as paradas de ônibus de Joinville são muito escuras. Infelizmente, um problema muito sério na cidade de Joinville é a falta de lâmpadas nas paradas de ônibus, tanto as históricas, como esta que você está vendo, como as feitas em vidro e estrutura de ferro. É lamentável que numa cidade como Joinville, uma das cidades mais ricas do estado de Santa Catarina, o usuário tenha que esperar o ônibus em paradas de ônibus escuras. Há mais de 30 anos atrás, esse tipo de parada em estilo enxaimel foi implantado na cidade de Joinville. E na época elas tinham luminárias, tinham lâmpadas que eram acionadas por um sistema de fotocélula. Escurecia um pouquinho, as lâmpadas dos pontos de ônibus já se acendiam automaticamente, tal como ocorre nos postes de iluminação pública. E hoje você vê essa situação, esse descaso total de uma prefeitura que, na verdade, sequer fez a lição de casa. Prometeu mundos e fundos e cumpriu pouca coisa. E por isso nós vamos, em 2024, fazer um favor para o prefeito, para ele entrar em férias definitivas, ele e toda a sua equipe incompetente, que deixam as cidades às escuras, não somente nesta cidade, mas em outras cidades do Brasil. 2024, vamos desempregar bastante gente. Adote esta ideia, desempregue políticos em 2024. 2024 precisa ser o ano do desemprego da grande maioria dos prefeitos e vereadores espalhados pelo Brasil.